Olá, sou o Cris Siqueira e está entrando no ar mais um programa Sericultura, sua revista eletrônica cultural semanal, como sempre trazendo muita informação, entretenimento, arte, para você que está em casa, relaxado, de boa, conferir muita coisa interessante que está rolando por aí. Começando pelo quadro Assista, gente, não sabe o que assistir em casa? Tá meio perdido? Então eu trago uma agenda super legal para você com dois filmes, O Retorno de Mary Poppins e Bumblebee. Imperdíveis, viu? No quadro Sala VIP, vamos falar mais de cinema nacional, que tá vindo de novidade por aí, que você não pode perder. E também temos a sétima arte rolando aqui no Cinecultura. Respiramos sétima arte, gente. O que tá chegando? Os Vingadores Ultimato. Cinecultura até balança quando fala dos Vingadores. Quem não curte um bom filme de ação? E este é imperdível. Também temos um quadro de gastronomia no programa de hoje. Fomos ao Café Dali, aqui em Atibaia, com muitas gostosuras e delícias do programa, que está imperdível e com certeza vai ficar com água na boca e vai vir comer pessoalmente tudo aqui, ok? E no teatro, como sempre, trazendo o que rola de melhor na cena teatral de São Paulo. Dois espetáculos toda semana aqui no programa Cine Cultura. E hoje teremos o elenco da peça Aeroplanos, que está no Teatro Eva Hertz, uma temporada linda. Vai conferir o bate-papo com todo o elenco da Aeroplanos. Fomos muito bem recebidos, foi super gostoso. E aproveitando todo esse aconchego, fomos até o Teatro Folha conversar com o elenco do musical Forever Young. 3 anos em cartaz e continua firme e forte o elenco novo. Super gostoso o bate-papo, então você não pode perder, né, gente? Então relaxe, fique à vontade, o Cinecultura está entrando no ar. Conheça um ambiente agradável para cuidar de sua barba e do seu cabelo. Clebson Barbearia oferece um serviço diferenciado com profissionais qualificados e produtos direcionados para barba e cabelo. Um espaço único na região para o público masculino, muito mais do que uma simples barbearia. Com mesa de bilhar e diversos produtos que você só encontra no ambiente certo. Clebson Barbearia. Assista com boas dicas de filmes para você curtir em casa. Se não tem papel e caneta na mão, não faz mal. Acesse o site do Cinecultura, cineculturatv.com.br, e assista o programa completinho lá, ok? Vamos conferir as dicas com ela, O Retorno de Mary Poppins. Filme que vale a pena para toda a família. Quem não assistiu Mary Poppins? Agora ela tem um retorno de Mary Poppins, que ela volta para ajudar os personagens do primeiro filme, que agora são adultos. Roda o trailer para nós. I honestly can't remember why we kept most of this stuff to begin with. Don't you remember that kite? We used to love flying that with Mother and Father. Those days are long behind me. As I live and breathe. You came back. You seem hardly to have aged at all. Really? One never discusses a woman's age, Michael. Would have hoped I taught you better. What brings you here after all this time? Same thing that brought me the first time. I've come to look after the bank's children. Us? Oh, yes, you too. We're about to lose our home. Everything's fallen to pieces since your mother. Mother. Nothing's gone forever, only out of place. It's a good thing you come along when you did, Mary Poppins. How'd you do that? Do what? Ah!
you've been off filling the children's heads with stuff and nonsense. You've forgotten what it's like to be a child. Everything is possible. Even the impossible. Nossa segunda dica é Bumblebee. Quem não assistiu Transformers? E o personagem Bumblebee é o personagem que mais chamou a atenção, né, gente? Então ele ganhou um filme exclusivamente contando a história do Bumblebee e a luta contra os Decepticons não para, viu? Mas é muito legal você saber da onde é o Bumblebee, como começou a história dele, e no Cine Cultura vai te contar no trailer que vai rodar agora. I'm Charlie Watson. I'm 18. Today, actually. Is the Beetle for sale? Yours, kid. Happy birthday. Idea where he came from? No idea. Well, here's the deal. People can be terrible about things they don't understand. From now on, the only person you can show yourself around is me. Oh, I'm good. Now I'm good, thanks. There's a war raging on our planet. If this criminal isn't found, that war may find its way here. Is there anyone that can help you? Do you have a family? Oh, who but me? They're calling an army. I've seen firsthand. These things really are. Bumblebee, there is only one way to end this war. You must protect Earth and its people. Take it down! My back, B! This is how we stop them. You've got me. I'm not going anywhere. Gostaríamos de convidá-los para nosso espetáculo Um Beijo em Franz Kafka. Curtíssima temporada. De Sérgio Rovere, direção Eduardo Figueiredo. Esperamos vocês. Sala VIP começando e trazendo o cinema nacional, como sempre, tem espaço garantido aqui no programa Cine Cultura. E vamos rir hoje nas dicas, porque está chegando De Pernas pro Ar 3. Ingrid Guimarães enfrentando mais uma saga dessa franquia que já levou mais de 8 milhões de brasileiros a conferirem de perto esse filme que começou De Pernas pro Ar há 5 anos atrás, virou uma franquia de sucesso, está na terceira agora. Quer saber o que está rolando De Pernas pro Ar 3? Roda o trailer pra nós. Hello, how are you? Com nossos produtos, o prazer estará estampado no rosto de cada mulher deste país. Ela quer se chamar uma de nossas linhas. Ela conquistou o mundo. E agora eu vou apresentar pra vocês o meu novo desafio. Eu declaro oficialmente a minha retirada do mercado. Uou! E agora precisa conquistar sua família. Tá feliz que a mamãe tá te trazendo na escola, filha? Oi. Eu uso
Usa o quê? Eu já usei o polvo, já usei o coelho, já usei a calcinha vibratória, eu uso tudo. Eu só gosto com você. Oi? Oi, dona Alice. Tá pensando em fazer a obra? Dona Alice, vou buscar a Clarinha no balé. Não, eu que vou. Dona Alice, a senhora vai assim? Os negócios cresceram. Você é o Steve Jobs das pepecas. E os filhos também. Ah, o presente do Paulinho, eu comprei em Dubai. Mãe! Alice, nosso filho cresceu. Lide com isso. Tata, homem. Se manda quer dizer o quê? Que o Buda cura. Isso tudo pode dizer Buda cura? Não dá só pra dizer Buda cura e pronto? Alice! Olha, eu quero dizer que eu sou super fã dos seus óculos. Ah, mas pelo amor de Deus, um auê todo por causa de um FaceTime turbinado? Cauã? É você mesmo? Oi. Pode ficar tranquilo, que tem pra todo mundo. Que é isso? Que é isso? Para com esse celular! Ai, ai, ai! Tirem esses óculos agora. Alice, você tá mordida porque a menina tá roubando os holofotes de você. Paulinho! Mãe! Que é isso? Leona? Oi, Alice. Vou te falar uma coisa. Se você não namorasse meu filho, eu te pegava. Ah, eu te pegava também. Pra trabalhar comigo. Ah, tô deixando pra lá. A terceira vez é sempre a melhor. Surpresa. De pernas pro ar, 3. Licença, Alice. Chegou a boneca que você encomendou. Boneca? Oba, posso brincar com ela? Não! Em abril, 2 cinemas. Nossa segunda dica do quadro Sala VIP é o filme Horácio, que traz um elenco lindo, carismático e muito, muito interessante. Maria Luísa Mendonça vindo com tudo e o nosso querido Zé Celso Martinez, que conta a história de um mafioso. Zé tá dando um show e o filme também está imperdível. Vamos ver? A cidade de São Paulo, com seus 12 milhões de habitantes, é um mundo à parte. Esse filme é a história de uma dessas pessoas. O juiz está morto. Daqui a pouco tô livre. Até lá, você faz o que eu mando. Horácio é um contrabandista internacional e terá que fugir do país. O Congresso paraguaio acaba de liberar o cultivo e o comércio da maconha. E ele não vai só. Luiz morto, não engana mais ninguém. Levará seu capanga, que está caído por uma loura fatal. Oi, Milton. Essa tua voz me deixa louco. Matou alguém? Eu sou um santo. E nessa fuga, Horácio vai precisar deixar até a herdeira pra trás. Muitas felicidades. Eu não vou entregar minha herança. Foi uma pessoa assim que não come bolo de aniversário. O que ele não sabia é que a filha está tramando pelas suas costas. A gente tá aqui na cobertura do Bexiga. Junto de um vigarista atrapalhado. Nádia, quer ganhar um dinheiro fácil? E uma chantagista azarada. Seu bosta, você tá louco! O plano de Horácio não tem como dar certo. Ou teria? Não se apaixone. Quem vai ter que juntar os cacos sou eu. Você faz tudo que ele manda? Passageira. O esplendoroso Zé Celso, hein? Se os impostos não fossem tão altos, eu seria o bandido mais honesto de todos. Milton! Horácio. Eu não tenho culpa de nada. Mas eu não sei lidar com mulher. 11 de abril, nos cinemas. Aqui na Faz Farma, cuidar da sua saúde é muito importante. Saúde é coisa séria na Faz Farma. Com uma ampla linha de produtos em medicamentos, higiene pessoal, esportiva, genéricos, perfumaria e linha infantil, oferecendo os melhores preços com atendimento personalizado, além de estacionamento e disque entregas. Em Atibaia, você encontra duas lojas da rede Faz Farma, no bairro do Ovinópolis e no Jardim Cerejeiras. Ligue no 4412 05
3525 ou no 4412-4533 e faça o seu pedido. Se faz bem, a gente tem. Rede Faz Farma. E agora vamos ao cinema também. Aqui você vai no teatro, você vai no cinema, você vai na gastronomia, você roda tudo com o programa Cinecultura e vamos conferir um filme que tá vindo com tudo. Eu já avisei na cabeça. Vingadores Ultimato chegando nas grandes telas. Compre o seu ingresso antecipado, garanta o seu lugar, porque senão você vai ficar de fora, viu, gente? É um dos maiores lançamentos de 2019, exatamente. Após Thanos eliminar metade das criaturas vivas, os Vingadores têm que lidar com a perda de amigos e entes queridos. Tony Stark, que é o Homem de Ferro, vai estar vagando perdido no espaço sem água e comida. Steve Rogers e Natasha Romanoff lideram a resistência contra esse titã louco. Olha que show de trailer e faça a sua reserva. God, seems like a thousand years ago. I fought my way out of that cave. Became Iron Man. Realized I loved you. I know I said no more surprises, but I was really hoping to pull off one last one. The world has changed. None of us can go back. All we can do is our best. And sometimes the best that we can do is to start over. All these people die. I keep telling everybody they should move on. Some do, but not us. Even if there's a small chance, we owe this to everyone who's not in this room to try. We will. Whatever it takes. Whatever it takes. Whatever it takes. Whatever it takes. I like this one. Restaurante Califórnia. Venha saborear o que tem de melhor da comida mineira em Atibaia. O Restaurante Califórnia oferece buffet de salada com diversas opções, além de pratos quentes e as delícias da cozinha mineira, com uma deliciosa feijoada todos os dias. Com um amplo espaço e funcionamento de segunda a sábado a partir das 11h30, o restaurante tem várias opções para o seu almoço, com um amplo buffet com autêntica comida no fogão de lenha, com preço justo e serviço de qualidade. Venha ao Restaurante Califórnia. E agora vamos conhecer a ONG Mater Dei. Já falei do Mater Dei aqui no programa em outra ocasião, mas agora vamos conhecer o espaço que a Mater Dei montou, que chama-se o Café Dali. Fica localizado
aqui no interior de São Paulo, na cidade de Atibaia, no centro, em frente à Igreja da Matriz. Toda a cidade tem a sua igreja, que é o ponto de referência, ok? O ambiente é super gostoso, muitas gostosuras sem travessuras, e com certeza você vai ficar com muita vontade nessa matéria que vai rolar. Porque, gente, olha que delícia gravar tudo isso, viu? Rolando então Café Dali aqui no programa Cine Cultura. Está aqui hoje no Café Dali, quero convidar você para tomar um cafezinho com a gente, ó. Bom tomar um cafezinho, né, gente? Um café é ótimo, mas o tanto de gostosura que tem aqui, você não vai ficar restrito somente ao café. Tem ao meu lado Eliane Cavalcante, que trabalha aqui no Café Dali, é uma das diretoras da Mater Dei. Vamos explicar um pouquinho o projeto do Café Dali, o que não é simplesmente um café, ele envolve muito mais pessoas, envolve, ajuda muita gente, emprega antes de tudo, né? E traz uma atração mais saborosa para a nossa cidade, do lado da matriz, centro da cidade, né, Eli? Conta para nós aqui o que é o Café Dali. Então, o Café Dali é uma iniciativa da Mater Dei, né? Nós precisávamos de uma... Mater Dei é uma ONG de Atibaia e a gente precisava de uma fonte de captação de recurso constante para a ONG, para os projetos sociais. Além de poder ofertar para os clientes o melhor que a gente consegue fazer dentro da gastronomia que a gente definiu para o café. E é uma fonte onde a gente consegue empregar as pessoas que fazem curso com a gente, as pessoas que estão voltadas a projetos sociais também, além de empregar várias pessoas, que é uma forma de empregabilidade na cidade, né? E movimentar o centro da cidade, Praça da Matriz, toda a cidade do interior, gente, quem está assistindo Cine Cultura do Brasil todo, na sua cidade não tem igreja matriz, a minha também tem, e acho que é uma forma de atrair mais pessoas para o centro da cidade e curtir um ambiente super gostoso. Aos domingos rola um samba, que eu não perco um, aquele samba raiz, um serviço super gostoso. Eli, agora fala um pouco do que o Café Dali oferece na gastronomia para quem está em casa, passando tantas vontades com tudo isso. É assim, o Café Dali, a gente criou um cardápio, na verdade, de cafeteria, né? Então, a gente tem desde o café tradicional, expresso, os cafés tradicionais de uma cafeteria, e tem aí os cafés gelados, os cappuccinos, que são todas receitas feitas por nós, desenvolvidas por nós. Não é nada copiado nem parametrizado com alguém. A gente criou com o sabor que a gente esperava que tivesse. Então, tem desde os cafés gelados aos chás gelados, chá quente e toda a gama de produtos de uma cafeteria. Então, além daquele cafezinho gostoso, as opções de café são bárbaras, gente. Bárbaras. A parte daqueles salgadinhos que todo mundo gosta, quer comer uma empadinha, um croissant, também tem, tá? A parte de porções, desde porção de boteco, porção de coxinha, até porção de calabresa, Eli. Porção de calabresa, coxinha, tem o tradicional que a gente está lançou agora para o carnaval, né? Que é o lanche, que é o bolinho de feijoada, que é um bolinho recheado. É um bolinho feito com feijoada e recheada com bacon e couve. Eu participei da degustação, lembra que você levou para mim? Lembro. Isso é uma experiência que deu muito certo, pelo jeito. Deu certo. Os clientes que comem aqui dizem que comeram um bolinho tradicional em São Paulo e dizem que não deixa nada a desejar. Então, acho que a gente está no caminho certo. Mas os amantes de doce também têm as oportunidades dos bolos. Bolos e bolos de todo... Olha, bolo de limão, bolo de chocolate, cenoura com chocolate, bolo de maçã, todos feitos com ingredientes naturais. Tudo feito com ingrediente da casa. E os lanches? Você que é vegetariano, tem aquela questão, ah, eu não curto nada com carne. Você pensou nesse público também, né, Elisângela? Isso é importante, né, Eliane? É sim, hoje em dia é um público que está em crescimento, né? Tanto os vegetarianos como os veganos. E a gente criou um lanche de
um lanche vegetariano. Ele é feito com legumes grelhados e tem uma pasta de ricota com ervas finas, que dá o sabor tradicional. E todos os lanches são feitos no pão de 100 gramas, então é bem interessante. É um pão grandinho. Legal. O que é muito legal, fiquei sabendo de uma história, é o Café Dalí. O Café Dalí também tem um lanches mais direcionado para o nome do espaço e também ao grande artista Salvador Dalí, que é um lanche de ossobuco. Explica para nós. Lanche de ossobuco, com referência, a gente usou a referência ao quadro A Persistências da Memória. Então, ele vem com um ragu, né, de ossobuco com uma cebola caramelada num vinho e tem um queijo que faz uma leve derramada como o relógio lá do quadro Persistências da Memória. Toda a renda que movimenta o Café Dalí, como que é trabalhada com essa renda? Que vocês participaram de uma licitação, ganharam espaço, visão da Pedra Grande aqui da minha cidade, que é um lugar lindo. Como que é utilizada essa renda? De que forma que é trabalhado? Tudo que é arrecadado no café? Então, o Café Dalí, como eu te disse, é uma proposta de captação de recurso constante para a ONG, né? Que a gente trabalha várias fontes de captação, mas a gente achou que o café podia ser uma fonte de captação de recurso e sustentabilidade dos projetos sociais, mas que pudesse também trazer para o público uma experimentação diferente. A gente começou o trabalho como um café escola, então a gente tem cursos na ONG de gastronomia, garçom, e a gente capta esses profissionais, traz para o dia a dia aqui para sentir qual é a realidade, né? Porque sai da sala de aula e vem para cá. E aí, com isso, a gente começou a captar, tanto a gente capta esse profissional para dentro da cafeteria, como a gente tem muito cliente que vem aqui, que tem comércio, e tem comércio ligado à área de gastronomia, que acaba absorvendo essas pessoas que também para trabalho. Toda a verba, a receita que tem da cafeteria, ela paga os custos da cafeteria e o que sobra vai para os projetos sociais da ONG, vai direcionado para lá. Que maravilha, então, gente. Vamos finalizar essa matéria, ok? Você que está em casa aí. Café Dalí, aqui em Atibaia, Praça da Matriz, ok? Venha conferir de perto, vamos tomar nosso cafezinho. Agradecer a Eliane, toda a equipe do Mater Dei, por ceder espaço para nós, de tudo, fazer essa matéria tão gostosa. Obrigado, Eliane. A gente que agradece e vem pro Café Dalí, galera. Vem pro Café Dalí, no domingo rola um samba de raiz que não pode perder. Obrigado. Obrigada, querida. Mais amenas e queda na umidade relativa do ar. Clima propício para a transmissão de vírus e proliferação de fungos e bactérias. Este é o outono, estação onde é comum o agravamento de doenças respiratórias e alergias. Por isso, alguns cuidados básicos precisam ser tomados. A principal recomendação é não ficar em locais com grande aglomeração de pessoas. Para evitar viroses como a gripe, é indispensável a vacinação dos chamados grupos de risco, como idosos, gestantes e crianças de até 5 anos. Pessoas que vivem com asma e outras doenças respiratórias não podem esquecer da medicação e de forma correta, de acordo com a prescrição médica. Não se automedicar é outra importante dica. E a qualquer sintoma persistente, procure uma unidade de saúde. Os sintomas de doenças típicas do outono costumam desaparecer em até 7 dias. O ator Antônio
Antônio Petrini e Roberto Arduin estão em cartaz com o espetáculo Aeroplanos, fazendo uma linda temporada em São Paulo, e agora chega ao Teatro Eva Hess com esse espetáculo que fala de amizade, da melhor idade e o conforto de ter um bom amigo por perto. Gente, um espetáculo lindo, um bate-papo super gostoso que está rolando Aeroplanos no Cine Cultura. Cine Cultura recebe o elenco da peça Aeroplanos. Tem aqui Antônio Petrin e Roberto Arduin. Bem-vindos ao Cine Cultura, uma honra recebê-los no nosso programa. E vamos falar desse espetáculo Aeroplanos. Antes de tudo, como que é trabalhar com o Petrin? Porque eu vi que ele já implicou com a camiseta. Com a camisa, você está de pijama. Isso é... É pijama isso? É parte do personagem. Não é pijama, é uma outra coisa que eu quero revelar. É melhor nem revelar, que você sabe que causa bochicho isso, Petrin. Depois que você assistir a peça, você vai ver que é o personagem. É o personagem, é isso? É, isso daí é coisa do personagem que não sai dele. Eu não consigo me livrar. Não consegue se livrar. E quem que é o Chico e quem que é o Cristo? Fala aí, Petrinho. Eu sou o Chico. Chico. Cujo nome chama-se Francisco. Ele não gosta que chamam ele de Chico. Nem de pezão. Nem de pezão. E ele é Cristóvão, mais conhecido por Cristo. Cristo. E ele acha ruim quando chama ele de Cristo. Ele fica aborrecido. Qualquer pecuinha, os dois se pegam, sabe? Então, por isso que a peça tem muito humor, mas um cutucando o outro o tempo inteiro. São dois amigos que vivem intensamente essa amizade, né? Ex-jogadores de futebol, profissionais, os dois jogaram junto. Eu jogava muito bem, ele... Mais ou menos, tá? Mas não pode chamar de pezão. Mas não pode chamar de pezão. Só dava butinada. A peça conta a visita... do Cristo, né? Uhum. Na minha casa, que ele estava muito preocupado com um exame médico que eu teria que ter ido buscar no laboratório. O resultado. E ele quer saber o resultado, porque são muito amigos, então tem essa preocupação com o amigo, saber o resultado desse exame médico. E o amigo fala, não estou nem aí, não estou preocupado com esse exame. E aí, a partir daí, eles começam. E a visita, ele normalmente costuma vir à tarde. Nesse dia, ele vem de manhã, ele tão preocupado que ele está com a saúde. Isso que é um grande amigo, né? É muito. O resultado ficou prometido para de manhã. É. E eu vim de manhã. E ele já começa a implicar por que eu estou lá de manhã em vez de vir à tarde. Lógico que tem várias outras coisas. E ele acha que eles começam a discutir porque ele vem de manhã. Então, de manhã sempre há discussão. Mas ele fala, não, quando eu venho aqui à tarde, a gente também discute, né? E essa peça, ela fala da melhor idade, fala da amizade, fala dos momentos difíceis que todos nós passamos. Mas, antes de tudo, ela valoriza essa questão da convivência, de estar cercado de quem a gente gosta. Amizade. É isso mesmo, Arduin. Vida. Assim, é uma coisa que eles dois têm os problemas, o dele de doença, o meu de abandono, de família, não é? Mas ela termina para cima, ela é para cima, entendeu? Não é nada de fala de morte, de doença, não é? Mas é uma peça que você sai, sabe, querendo viver. Sabe, me interessa o resultado dele, interessa onde eu vou ser colocado ou não, pela família, mas é uma coisa que deixa esperança. E a gente, né, valoriza a vida, quando a amizade. Quando são colocados esses pequenos problemas, que é natural na vida de pessoas idosas, né, eles não perdem o humor. E a plateia fica na expectativa de saber como é que isso vai terminar, já que já foram colocados tantos pequenos problemas de idade. E, para a surpresa da plateia, a peça termina lá em cima, eles fazendo... uma viagem maravilhosa para o exterior. Né? Isso que é muito legal, o teatro, ele traz essa questão da gente discutir todos os assuntos, desde política, desde assuntos fortes, como assuntos do nosso dia a dia, que todos nós vamos passar, que é referente à idade. É.
Como que é fazer para vocês esse trabalho? Trazer essa oportunidade de dar, pôr uma lente de aumento no lado positivo da vida para o público. Dia a dia, do dia a dia, né? Ontem a gente fez um bate-papo aqui e todo mundo se identifica. Porque são pequenas sutilezas, algumas coisinhas que vão acontecendo. Não tem nada grande revelação a peça. É o dia a dia, a picuinha de um com o outro. O meu problema, o problema dele, do filho, do neto, sabe? Assim, agora, tem um detalhe, ninguém, essa peça, ninguém... O que será que eles estão querendo dizer com isso? Não existe isso. A peça é clara, né? Às vezes ela pode ter até uma certa ingenuidade em narrar esse dia a dia desses dois amigos, né? Agora, a peça é sobre a amizade e a liberdade, né? Os problemas que a gente tem na vida, todos nós temos. Todo mundo se identifica com o problema de abandono da família dele, todo mundo se identifica com o problema de saúde do meu personagem, mas tudo isso vai sendo passado para a plateia, entendendo tudo isso, e no final... um desfecho gostoso, bonito. Petrinho, eu vi um comentário desse espetáculo falando que, se você falou em liberdade, que a liberdade em cena dos atores, de vocês em cena, é algo realmente envolvente, porque você sente essa liberdade de vocês interpretando, trabalhando, levando a história para o público. Como que é esse entrosamento em cena? Porque são coisas muito pontuais. Vocês são dois atores com história, de teatro, televisão e tudo mais. Então, quando a gente fala isso, existe uma química a mais, não é, Arduino? Não é algo somente do meu colega de cena. Isso é uma coisa que a gente teve muita sorte, que deu um liga entre eu e... Eu devo confessar que nessa relação eu sou um cara muito chato, né? Por quê, Petrinho? Porque eu tenho uma exigência do teatro que a maioria dos atores às vezes não tem. Eu sou muito exigente. Então, quando eu peguei essa peça, que eu traduzi, eu já comecei a encher o saco dele por causa da tradução. Pô, você está pondo muita reticência, você está pondo muito isso, muito aquilo. Então, a gente estabeleceu uma briga saudável. Mas, ao mesmo tempo, em cena, a gente se entende maravilhosamente. Quando eu erro, ele me salva. E vice-versa. Ele não erra, então eu não preciso salvar. Ótimo! Isso é legal, porque tem... Isso todo mundo comenta como a gente está entrosado. Porque eu li várias coisas, a gente dando foco para isso, né? A gente gosta de fazer a peça, a gente se diverte muito fazendo a peça. Não é só o público, a gente também. Claro, com todo o respeito, a gente não coloca nada de exagero no espetáculo. A gente segue rigorosamente o texto, rigorosamente as marcas, como rigorosamente a iluminação, a cenografia. E o que o diretor passou, o Edinaldo. É que ele deu a liberdade para a gente se ligar, entendeu? Eu olho para ele e já sei o que ele está pensando. Um dia ou outro. E uma coisa que eu queria falar que é importante. É em termos de que é uma peça que a gente achava que ia atingir mais idosos, e não só. A gente, quando tem jovens na plateia, eles se identificam, depois a gente faz um bate-papo e tal, eles se identificam com o tio, com o pai, com o avô, sabe assim, eles ficam interessados. Que legal isso, que bom. Para a gente é muito legal, muito legal. E trabalhar com o Petrinho? Então, o Petrinho é uma delícia, tínhamos trabalhado... Há 33 anos atrás, uma que outra lindo, peça. Que lindo, que reencontro. Que ele, como é bem mais velho que eu, e na época ele fazia meu pai. O Petrinho, bom que ele não fala, ele só olha, o olhar dele já diz, é um texto, né? Eu sou muito sério. Era uma peça muito legal. Morando. Mas eu tenho mais energia que ele. Não, isso aí, ele tem muita energia mesmo, se ele tem. Não mais do que eu, mas ele tem. E trabalhar com ele, Petrinho, esse então, reencontro. O Arduin, a fama do Arduin na classe teatral é que ele é muito querido, ele é um gentleman, ele é uma pessoa que para você, ele te emitir alguma coisa desfavorável para qualquer coisa é impossível, você não consegue tirar dele qualquer crítica. Então, é uma pessoa muito legal para se trabalhar, porque ele aceita as tuas críticas,
ele também fala com a sutileza dele o que ele acha. E aí é por isso que a gente se dá muito bem. É uma pena que logo a peça vai chegar ao fim e a gente vai se distanciar. Cada um vai para um lado, cada um vai fazer, continuar a sua carreira. 33 anos depois a gente veio se encontrar. Vamos ver como que é. E vocês rodaram o interior de São Paulo? Já fizemos. Foram várias cidades, você não pôde uma linda temporada aqui em vamos São Paulo. Vamos fazer agora Céus, vamos pegar um outro teatro, tem mais duas temporadas. Então, nós estamos procurando teatro ainda, mas já tem que ser já. Daqui a pouquinho continuamos. Maravilha. Amanhã a gente termina aqui. Muito obrigado, Petrin, pela oportunidade, pelo carinho, Arduin. Muito obrigado, digo mesmo. Tá, então, pessoal. Obrigado a você. Eu acho que dar uma entrevista assim, com essa liberdade, a gente se divertindo até na entrevista, é sempre muito bom. Ah, obrigado, que bom ouvir isso, a gente fica feliz. Muito obrigado. Gente, muito obrigado. Segue a Aeroplanos, fanpage tá aqui, as informações, quer saber onde está em cartaz? Todas as informações estão aqui embaixo. Obrigado. Tchau, obrigado. Quer um café? Não, eu não tomo café de manhã. Ah, não? E por quê? Porque antes do almoço me dá azia. O café te dá azia e o drops não. Só um pouquinho. Agora vamos conferir o espetáculo Forever Young, que continua em cartaz em São Paulo, no Teatro Folha. 3 anos atrás, quando estreou no Teatro Raul Cortez, tive a oportunidade de conhecer a primeira formação do elenco. Tive vontade, voltei pela segunda vez entrevistar esse novo elenco que está em cartaz com Forever Young e trazer para você o quanto é bom celebrar a vida. Essa peça conta a história de um grupo de velhinhos que adoram um rock. Então vale a pena conferir Forever Young agora aqui no Cine Cultura. Cine Cultura está no Teatro Folha porque tem Forever Young aqui no Teatro Folha. Uhum. É ou não é? Vou apresentar todo o elenco para vocês, começando pelo Will, que chegou atrasado, então ele vai ser o primeiro. Tá? Para! Não é bullying, Will. Não é bullying, Will. E você comendo coxinha lá fora e não entrava. Olha só. Tô vendo frango daqui, viu? Vamos lá, Will. Tudo bem? Tudo bom? Sejam todos bem-vindos. Sejam todos bem-vindos ao Forever Young. Esperamos todos vocês aqui no Teatro Folha, todas as quartas e quintas, às 9 da noite.
Venha se divertir, venha ver essa história que, além de ser engraçada, é emocionante. Gente, ele chegou atrasado, mas ele chegou com o teatro, com o serviço completo. Eu falei pra apresentar o elenco. Era pra apresentar o elenco. Isso é o quê? Profissionalismo. Tá, tá. Isso é culpa. É, tava lá na coxinha, chega atrasado, agora quer derrubar a gente, a pauta. Não, Will, vamos se apresentar, Will. Anderson. Felipe Catão. Renata Ritt. Cris Siqueira. Janaína Bianchi. Maria Bravo. Fernando Zuber. Tom Prado. E nós estamos no Teatro Não, você visa no final da matéria. Não, outra vez, não, gente. Isso quer me derrubar. É que no espetáculo ele vive esquecendo tudo. Então, quando ele tá sem a caracterização, ele faz questão de esquece lembrar. Esquece muito texto. Rola muito. Não, como que faz nessa hora? Só do personagem. O personagem dele esquece muito, mas às vezes acontece. Mas esse é um elenco que, assim, é muito difícil a galera aqui dar bola fora. Quando um dá bola fora, a gente fica, nossa. Sério? Todo mundo disciplinado assim, a gente sai bem das situações, viu? Já tivemos algumas. Isso é o lado bom de ter um elenco pequeno de musical, que geralmente os grandes musicais têm 20, mais de 30 pessoas no elenco. Aqui nós somos 7. Então a gente rola a sintonia, a gente tá muito sintonizado. E um cobre do outro também, se rolar, não tem dessa? Total. E a gente tem o controle do espetáculo, né? Então quando acontece alguma coisa, a gente contorna e sai bem. Agora, conte pra nós, então, o que esses velhinhos aprontam aqui no palco do Teatro Folha? Bom, os velhinhos aprontam de tudo, né? Eles são artistas que envelheceram e estão numa casa, digamos, uma casa de repouso. Inclusive, cada artista usa o seu próprio nome. Exato. Ah, é? Renata. Exato. Ela é a Janaína Bianchi. Somos todos nós mesmos daqui a vários anos. O espetáculo se passa em 2050. Então, esses velhinhos, eles envelheceram no corpo, mas a cabeça continua a mesma. Então, eles aprontam de tudo, né? E quem é a enfermeira que cuida de tudo? Essa é a Maria Brava. É você? Você vê que você tem cara de brava mesmo? Eu achei a cara da Paulinha Capovilla, que foi mamãe há pouco tempo. Beijo, Paulinha. Inclusive, estava na formação da primeira elenco, né? Eu fiz a estreia do espetáculo, inclusive, aqui, com o nosso saudoso Tumura aqui mesmo. Saudade, Tumura. Tá saudade, tá ali. Tá ali no coração da gente. Toda noite a gente homenageia ele. Isso mesmo. E conta um pouco dessa mulher, então, que fica aqui fiscalizando esses velhinhos terríveis. A enfermeira é bem louca, né? Ela cuida e é engraçado porque ela não sabe o que eles estão fazendo, na verdade, porque é sempre quando ela sai que eles aprontam e cantam e fazem as loucuras todas dele. Mas, ao mesmo tempo, ela também é atriz frustrada, vamos dizer assim, porque ela também está ali se apresentando, ela vem e se apresenta para os velhinhos, ela aproveita dela, né? Aquele momento assim, que ela pode fazer esse tipo de coisa, então ela está querendo fazer o show dela, sabe? Mas ela não sabe o que eles estão fazendo, então é muito engraçado, como eu entro e saio, eles ficam em cena o tempo todo, e eu sou a única que entro e saio. Eu fico pensando nessa, o que que estariam pensando, o que ela está fazendo enquanto eles estão ali. E ela é bem, bem sem noção, assim, bem sem noção. Bom, acho que é um grupo de sem noção, né? Isso que é bom, né? Não rola. Sem noção é a enfermeira. Sem noção é ela, é ela. Ela não é brava, ela é sem noção. Sem noção. O seu personagem, o que é apronta? Eu sou o maestro. O maestro. O pianista. O pianista. Ele não consegue falar, mas participa de tudo. Na verdade, ele é amigão de todo mundo e não gosta muito da enfermeira, porque ele queria, na verdade, sentar com os amigos dele. Mas ela não deixa. Então ele fica muito pé da vida. Olha, você é bem melhor que Miguel Briamonte. Vai falar isso pelo amor. Miguelito. Miguel é nosso padrinho. Miguel, pra te provocar. Abafa o caso. Fala isso não, pelo amor de Deus. Não, Miguel é o nosso padrinho. Eu, pro Cine Cultura, a gente fala brincando, mas surgiu de uma ideia louca do Miguel, que começou a me chamar pra fazer programa de cinema. Cris, vai fazer teatro, então a gente gosta de provocar. Uma coisa. Okay. No nosso grupo de WhatsApp, ele deu uma chamada e falou: sejam muito carinhosos. Ele ficou morrendo de medo de como a gente ia te tratar. A gente só tá sendo. Ah, mentirosa! Ele falou. Fala do seu personagem pra nós. O meu. Ele tem a cara de sapeca, né, gente? É um sapeco. O meu personagem é o velhinho que costura, o mais animadinho de todos eles aqui. É o que mais fala. Apaixonado por mim. Ele é bem animadinho, tem a parte da mágica que o velhinho faz.
Então a diversão ele faz para esses e para a minha esposa, que é a Renata Hittner. Ele é apaixonadíssimo. Ele é apaixonadíssimo. Então, o meu velhinho junto com a Renata, nós somos o casal amoroso para mostrar como é você chegar na melhor idade ainda apaixonado. É. Olha, e você... É, e é danadinha, Renata, né? A velhinha Renata 2050, né? É, eu acho que é uma continuação. Cada um, ninguém tá boa aqui. Tá, meu bem. Essa carinha bonitinha, mas ordinária, é. Mas olha só, gente, eu tô de rolinho a lá... Qual que é o personagem do Dona Florinda. A lá, Dona Florinda. Isso é preparação, tá? Ela já tá não é assim, é porque a gente tem uma preparação muito específica. A minha personagem, um pouco mais até, porque eu uso duas perucas, tem uma preparação maior. Mas todos nós, nós mesmos fazemos a maquiagem de envelhecimento, cabelo. O cabelo pra pôr a peruca. E é uma maquiagem bem específica, assim. É bem... Então, já tô aqui adiantada pra dar tempo. Eu sou muito mais gatinha que eu. Mentira, ela é a Dona Florinda mesmo. É, Will, ela tá cheia de... Super modesta. Super, super, super. E o seu personagem, Will? Cara, o meu personagem, ele é... É como se ele fosse um orador, né? Ele sempre, quando se reporta à plateia, ele se reporta com uma imponência, como se ele tivesse fazendo um discurso, discursando, né? Como se ele tivesse sido um grande orador. E, ao mesmo tempo, ele tem resquícios de Alzheimer, né? Porque quando ele começa a falar, ele... esquece. E assim segue o baile. Mas ele... Me deu um certo medinho agora. Nossa, eu falei assim, gente... Piripaque de chave? Não, é isso mesmo, gente. Agora, ó, sobre esse aqui. Esse aqui. Ai, eu não sei se... É que eu acho difícil a pessoa falar sobre ela mesma, falar assim, isso. Olá, sou Felipe Catão, eu canto pra caraca. Isso, é. Acho que mais é ele. Ah! Referência é não, né? Faz um trechinho, então, pra nós aí. Ai, adoro. Vai, não, vai, Felipe. Só um pouquinho. Aquele agudo que você sempre faz. Tá treinando. Gente, eu vou... Para, vai. Todo mundo junto. É, a sua coisa. Vai lá. Aquele lá. Qual? Você vai... Let it be, let it be, let it be, oh, let it be like a bridge over trouble in water. Grande nome, Brasil! Vai. Como que essa questão, a seleção das músicas, ela é bem participativa nesse espetáculo, porque, antes de tudo, são músicas conhecidas do público, não é, Felipe? Fala pra nós. É uma delícia. Porque são clássicos do rock, né? Todo mundo conhece. Então, quando as músicas começam, a galera inteira canta junto, bate palmo, participa. E é uma delícia, né? A gente vai sentindo a reação da plateia a cada música que começa. E falar da melhor idade, falar da idade, gente. E nós temos hoje o público de teatro, várias idades, mas a melhor idade, ela prestigia muito o teatro hoje. Sim. Como que é falar para eles, de alguma forma, sobre eles, sobre a idade, sobre o envelhecimento? Que não, a idade é uma questão só que está no documento, que acho que tem cada um, o seu jovem de cada um sempre vivo, né? Qual feedback vocês sentem disso? Eu acho que, na verdade, a gente representa aqui no palco os desejos, os sonhos, as vontades de muitas pessoas, né? A gente vê no público, no final do espetáculo, quando a gente interage com o público, que muitos deles se emocionam, muitos, enquanto o Catão tem um belíssimo discurso no encerramento do espetáculo, ele fala justamente sobre envelhecer, sobre aproveitar a vida, então a gente vê que o público se emociona, às vezes eles estão assim, pois é, isso mesmo, é isso aí. Muito bonita que a direção do Jarbas é uma comédia, é um espetáculo muito divertido, mas a direção dele foi muito sensível. Em nenhum momento ele queria que esses velhinhos fossem caricaturas para que ficassem rindo dos velhinhos. Então, são pessoas de verdade e, geralmente, você está enxergando ou você mesmo, ou sua avó, aquela tia querida, aquele tio. Então, as pessoas saem daqui ligando... Ou o seu futuro, né? De repente, você associa com o seu futuro. Então, você começa a pensar. Sensível. Ela é engraçada pelas situações, mas não se está tirando ou se expondo ao ridículo esses velhinhos. É tudo com muito carinho, então... E essa história de você ter o seu mesmo nome do seu personagem em cena? Para vocês, geralmente, vocês vivem outros personagens. É condicionado a ter outros nomes. Como
que é você chamado pelo seu próprio nome? É diferente? Não mudou em nada. Eu achei uma sacada incrível. É. Até porque as pessoas saem do teatro sabendo quem nós somos. Exatamente. Normalmente, quando você faz um musical, você é o personagem. As pessoas não estão preocupadas com você, preocupadas com o personagem. E as pessoas saem daqui sabendo quem é Renata, quem é Felipe, quem é Will, quem é Maria. E ao mesmo tempo é um personagem, né? Porque a gente... Esse texto foi escrito, já é um texto pronto, não foi uma criação que foi feita em cima. Aí a gente adequa as nossas próprias características ao que já estava escrito. Então, ele é um mix. É muito divertido você ter o seu próprio nome lá e, ao mesmo tempo, ser você e não ser. Mix de realidade e ficção, né? É muito, muito maneiro isso. A gente imagina... Eu espero, se eu chegar como ela chega, que maravilha. Eu não sei se os colegas sentiram isso, mas eu sinto. Eu estou na peça já faz um ano, né? O processo todo, para mim, eu comecei a refletir sobre mim mesma como artista. Como é que eu vou ser com 70, com 80? Se eu vou continuar sendo quem eu sou, como eu sou? Então, foi bem interessante. É um processo interno também. Que gostoso. Mexe isso, com alguma gente, coisa. Olha. Então, é o seguinte. Teatro Folha. O Will sabe de cor o serviço. E isso eu achei lindo. Lindo, lindo. Vem aqui, ó. Fala aqui com essa daqui, Will. Vem aqui. Bem pertinho. Olha, bem aquela coisa tipo arrasa no serviço. E isso chama o GC também, tá? Okay. E convida para o próximo programa da próxima semana, por favor. Okay. Então, estamos esperando todos vocês. Às quartas e quintas-feiras, aqui no Teatro Folha, às 9 da noite. Vou fazer a linha Mulher do Bolsonaro. Venha se emocionar e venha prestigiar essa história, que é muito linda. Eu tenho certeza que vocês vão se identificar muito com tudo isso que está acontecendo aqui no palco. E, aproveitando, não percam o programa de semana que vem, hein? Semana que vem estamos aqui novamente. Talvez não eu, mas ele, maravilhoso. Obrigado, gente. Chegamos ao final de mais um Cine Cultura. Acesse o nosso site www.cineculturatv.com.br. Também estamos no Twitter, também estamos no Facebook. Aonde você procurar, lá está o programa Cine Cultura. Semana que vem estamos de volta com muita, muito mais atrações e diversão aqui no programa Cine Cultura. Um grande beijo e até a semana que vem.